Saúde mental. Está explicada a misteriosa de Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo deixou ontem uma mensagem misteriosa nas redes sociais, mas sabe-se agora que é documentário da Netflix. Estudos. Na imagem partilhadas podíamos ler, os três aspectos da realidade, dor, incerteza e trabalho constante. É um documentário acerca de saúde mental. O psiquiatra Phil Stutz criou este documentário com base em conversas com Jonah Hill. O ator de 38 anos que sofre de ansiedade, já lutou contra uma depressão e assumiu as inseguranças no seu peso. Anitta referiu há uns meses que o documentário é, o resultado é um documentário mais ou menos pensado. Mais ou menos planeado, o espectador nunca sabe quanto, ao certo, que pode ser útil para olhar para os problemas de outra forma. Para que um espectador se convença a procurar ajuda profissional, ou simplesmente para partilhar métodos e filosofias que podem melhorar as nossas vidas, vê o trailer.